imersos em espiralados circunlóquios, monólogos atravessados na garganta, com veladas insinuações de dor e solidão, dizemos demais, o dizível, repetidamente, a exaustão. Não queremos respostas, não ouvimos respostas e nem somos perguntas. Bordões filosóficos vazios de vida. Dizemos apenas palavras, ora trôpegas, ora não. Ora lúcidos faróis, ora tênues lâmpadas apagadas. Ora sóis flamejantes. Ora estrelas silenciosas como velas, tremeluzindo no espaço. Queremos o ouvido, concha acústica milagrosa, que denota o outro, o que está fora, dentro de nós. Nosso ouvinte, paciente, clemente, que nos isola do vazio. E nos salva da nossa própria estranheza. E então, dizemos demais o dizível, silabando profundas ansiedades que esmaecem no ritmo daquela nossa voz, agora quase desconhecida, tão nós, tão humana, tão prenhe de outros significados, que pululam no azul como borboletas da ressurreição. Por isso, não dizemos o indizível. Respiramos.